Vamos começar oficialmente o nosso programa e o comandante vai me dar imagens dessa primeira provocação. Ela foi feita pelo Serginho Lapada. Grande abraço. Olha só, minha amiga telespectadora, meu amigo telespectador de todo santo dia. Espero que a cada dia a senhora e o senhor se acostumem com essa companhia e me dê a preferência da entrada em sua casa, em seu trabalho. Assim, durante algum tempo, nós vamos estar fazendo companhia um para o outro. Naquele dia que a senhora estiver um bocadinho triste, eu vou aqui dar um jeito de levar boas informações. Nem sempre é possível. Por exemplo, o rapaz havia acabado de sair de alguns dias, de alguns meses, que estava preso. Saiu fazendo uso de uma tornozeleira. Ao avistar uma viatura da polícia militar, os guerreiros, não obedeceu a ordem de parada, o que é estranho. Daí pra frente, o Serginho Lapada é quem vai narrar pra senhora e pro senhor aqui em 5.1. Play neles. Bob, ele recém saiu do presídio. Várias passagens usando tornozeleira. A polícia, em acompanhamento, pediu para. Ele não parou ainda. Quase causou um acidente. Esta motocicleta bis, olha só, quase causou um acidente com a moto duplo raio. Lembrando, Pop, iniciou hoje também, tá? Operação Raio Amarelo. Pelo período de manhã, recuperaram um carro HB20 que foi roubado. Bordão, ele quando viu a polícia já tentou despistar. Positivo. A equipe Raio 06, em operação Raio Amarelo, está supervisionado. No bairro Cidade Verde, Rua 10, se deparou com esse indivíduo. Quando ele viu a equipe Raio, ele entrou em desespero e queria furar o bloqueio da nossa equipe. Quase que o mesmo causou acidente, até mesmo com nossos militares. Ele veio jogar a moto para cima. Para tentar correr? Para tentar correr e se evadir. O mesmo se encontrava atornozelado, com várias passagens. Demos a ordem de parada, muito nervosismo. A moto se encontrava com o documento vencido, né, desde 2015. Foi onde entrou em desespero. Aí fizemos a abordagem, apreensão do veículo, acionamos a nossa equipe para trazer até o SISC. E o recado que a gente gostaria de deixar, principalmente para os jovens, correr do raio nunca será uma opção. Se vocês estão errados, é melhor se entregar. E aí, por que você vai ajudar a guarnição? Quer falar nada não? Tem algum mandado de prisão? A polícia não tem bola de cristal. Quando pede para parar, pede para qualquer pessoa. Se não para, é suspeito. Sim, a partir do momento que foi dada a ordem de parada, o cidadão, ele obedecendo a ordem de parada, ele não corre nenhuma infração. A partir do momento que ele tenta a fuga e não obedece a ordem de parada, ele já começa a correr infração. Principalmente se ele já tiver com o documento atrasado, sem CNH, aí vai só feita uma somatória de infrações. Se ele simplesmente para, é feito os trâmites legais e liberado. Agora, se ele não para, assim como ele tentou empreender fuga, ele é conduzido e apresentado à autoridade policial no SISC. Ele recém saiu do presídio? Sim, ele alegou que ele recém saiu do presídio, que ele não podia ser detido, por isso é que ele estava com esse nervosismo e querendo evadir e alegando que a documentação está atrasada e não possui CNH. Tá aí, Pop, a operação do raio continua até domingo e nós vamos acompanhar todo o trabalho e movimentação da Polícia Militar em Cuiabá, Pop. Com imagens e apoio técnico, Daniel Alves, Serginho Lapada, de olho para o programa do Pop. É desse jeito, Lapada. Parabéns aí pelo enfrentamento. Fiz questão de anotar aqui, soldado Alves, que atualizou as informações em vosso nome. Parabéns a todos.